Segredos de beleza, eu tenho vários, porque eu gosto muito. Eu uso muitos produtos por prazer. Pra mim, não é um sacrifício. Mas uma dica fácil que eu costumo fazer sempre, que todo mundo acha, óleo de amêndoas pra passar nos cabelos e deixar um tempo antes de lavar, é bom pra dar uma hidratada. E também pode ser usado no corpo todo. Você passa no corpo, passa no cabelo e deixa antes de tomar um bom banho. E antes de lavar os cabelos é legal, pra dar um brilho, pra dar uma hidratada. Mas tem que lavar bem, porque senão o cabelo fica oleoso. Mas o resultado é legal. E gosto muito também de água termal, todos os dias de manhã. Recomendo que o uso frequente, você vai sentir a diferença, que dá uma acalmada na pele. Mas eu uso muita coisa, protetor solar, sempre uso, gosto de protetor solar com cor. Mas eu uso muito, muita coisa. Eu adoro produtos de beleza. Adoro experimentar coisas diferentes. Quando eu fico sabendo de alguma novidade, de uma coisa que lançaram, eu quero experimentar. Produtos para cabelo, para definir cachos, eu estou sempre comprando um e outro diferente. E vou elegendo os meus preferidos, o que deixa com mais volume, que eu gosto de muito volume. E acho legal o cabelo com cacho assim, volume. Espero que você que tenha cabelo cacheado também goste de um volume. Acho lindo.